Mais um dia, rapaziada, galera do Integral TV. Hoje estamos aqui em Dragon's Lair. Hoje está mais friozinho, eu achei. Tu achou? É porque eu tenho o couro meio de jacaré. Rapaziada. Ele tava fazendo caixa, tava fazendo descarga. Fiz 40 minutinhos de escada, tô meio gordo, retenção. Rapaziada, hoje vocês puderam acompanhar. O Filipão na condição, a gente bateu muito na tecla também, porque ele tá treinando muito forte. Mas não adianta só falar, a gente quer mostrar pra vocês na íntegra o que, que o bichão tá treinando, como é essa intensidade, esse volume de carga. Vou chamar a rapaziada, né? É, com certeza. Eu falei pra ele hoje, falei assim, viu, você tá cada dia mais esquisito, né? Porque o esquisito é sinal que é positivo, né? É sinal que tá bom, tá no caminho certo. A pele dele tá sinistra. Acho que nem liberação meu parcial com o cotovelo não dá, que rasga. Tá animal. E o que a gente tava comentando, treinar nessa atmosfera, né? Tem algumas outras academias que a gente pode treinar, mas, gente, é inexplicável a energia desse lugar. Tanto que são 11 horas da manhã, já tá lotado. Domingão. Vários atletas, domingão. Vários atletas que vão competir na Olímpia. E a gente tá aqui, ó, Timon da Integral, da Darkness junto. Tem treino deles, depois tem treino das meninas. A gente tá ficando praticamente o dia todo aqui com essa produção de conteúdo pra deixar a galera próximo da gente, né? Sentir tempo real, sentir a energia que é tá aqui, né? Isso aí, rapaziada. Trazer pra vocês, levar pra vocês, na verdade, realmente a gente tá sentindo aqui. Eu mencionei esses dois minutinhos atrás ali nos stories, que às vezes alguém não consegue estar aqui, tem a vontade de estar aqui, e a nossa missão é levar pra vocês a informação, realmente transmitir o que a gente tá passando por aqui. Então, marcha, vocês, né? Sintam a energia aí do outro lado. E o que você tá achando dos bebezinhos aqui de Las Vegas? Mano, os caras são surreais, mano. Seja qual for a categoria, Miss Physique, Classic, as meninas, somente as meninas também chamaram bastante atenção da categoria Body. Mano, elas são muito grandes, muito densas, a pele é um papel. Então, realmente, na liga profissional, é outro nível, é outra parada, é outra dimensão. Então, você que pensa em entrar na liga profissional, vem com o pé no peito, porque aqui, saiu do amador, você vai ter que começar do zero de novo para poder chegar no ápice do jogo. Então, é outra parada. Gatorade zero. Eletrólitos com creatina. Aí sai, dar um pumpzinho. Uma parada legal, né? Eu não sabia que existia zero, mano. Zero, né? Tipo assim, um atleta na reta final. Eu falei, eu vi agora o tamanho desse Gatorade que você tá tomando, cara. Que porra é essa? Ele não, mas é zero, mano. Não sabia nem. Ignorante, não sabia nem que existia, cara. Zero caloria. Um abraço também? Esse não tem nada de carbo. É só o eletrólito mesmo, então não tem problema nenhum tá usando agora. Essa máquina eleva, você vai zerar ela. Eleva, mas a biomecânica dela, a contração é muito boa. Ela é um preparativo para juntar isso tudo bom. Bora, Bra! Vamos colocar todos esses moleques aí para realmente sentir um ambiente Olímpia. Academia cheia com grandes atletas, grandes estrelas, ator de filme aí. Mano, como é que chama o negão que ninguém consegue tirar a mão para dar o soco? Eu esqueci o nome dele. Eu vou descobrir o nome dele. Brad, você descobre. Coloca o nome dele depois aqui. Você já gravou ele? A minha missão foi por conta que a Integral me trouxe desde o início. Realmente para fazer o intercâmbio entre atletas brasileiros e o gringo, eu estou conseguindo fazer isso. Para mim, isso aqui não tem preço. Eu conseguindo fazer isso, está feito, a vida está resolvida. Porque, imagina, o Edivan estava sendo elogiado pelo Flex. Vários, os treinadores espanhol, francês, elogiando o Moraes. O Flex ali trocando uma ideia com o Moraes. Irmão, tem preço? Vários atletas elogiando os atletas brasileiros e estou a dizer que o Brasil está despontando. Então, isso aqui para mim já é uma vitória. Todo o resto é um bônus. Então, bora continuar a somar com os atletas, bora para esse treinão. E tudo que vocês precisarem de ver nos próximos conteúdos, falem aqui nos comentários que o Braguinha vai trazer um especial para vocês, por favor. Bora! A barba e o cabelo do Felipe. Vai ficar bom.
Não, aí tá, aí que tá o problema. Eu vou raspar aqui nele, deixar as laterais e o bigode. Vai ser o destaque ou não, rapaziada? A rapaziada tem que votar também, né? Porque a gente tá aqui pra atender o público. Se os caras votarem que querem, a gente tem que atender. Ah, cara, só no Ronaldinho na Copa de 98. Só o. Só o teu. I just asked someone yesterday about you. I just started following you about 5 days ago. I'd never seen you before. Eu vi uma foto sua há 5 dias atrás, que nunca tinha visto você, viu você. Now I'm asking everyone, who is this guy? You commented it. Yes. You commented, yeah, yes, I remember. Nasty. Yeah, yeah. I remember. Yeah, you look nasty. You look nasty, diz você tá incrível. His glutes is conditioned. Mostra o seu glute aí, consegue? Mostra o glute. I wasn't sure if he was open or 212. He's a 212. Process condition yet? Wow. Rainy. Yeah. Everything, my leg. Wow. Oh. Do this, lock it up. No, big guy. You look insane. I see. You look insane. That's a good shot. That's a shot I saw. That's a shot, right? Yeah, that's crazy. You're bigger today than when you won the show. Yes. Quando você ganhou o seu pro show? How much? 10 pounds maybe? 8 pounds? Quanto de peso? Qual é a diferença? Same weight? He looks bigger. But you're exactly the same. Yeah. You always been bigger, but same way. Is it mind if I get video? Of course you can. No, take it. Yeah. Makes a picture. Yes. Yeah. Oh, Moraes. Ele é famoso também, um atleta também famoso. Ele falou se você se importa de eu fazer umas fotos com você para o canal dele. Não sei se você quer. Mano, o bagulho tá parando tudo, mano. Muita fibra. Está muito densa. O cheio de vocês nem passa perto do que ele tá aqui. Ele tá flat, tá? Então esse animal encher, meu Deus do céu. Vai ficar, meu Deus, descomunal. Parou tudo, mano. Tá parando todo mundo aqui. E aí, Roger, o que você tá achando disso tudo? Ô, meu. Ah, ele tá quase derretendo, né? Com todo mundo. Eles estão impressionados com ele murcho, mano. Quero ver quando eles verem ele cheio. Cara. Mano, o bicho tá descomunal, mano. Você é louco. Só mural, ó. E aí, Rosé, eu competi com o Rosé, amigaço, avaliando o shape do Moraes. Ficou extremamente impressionado. Tá louco. Bora. Top 10, porra. Vamos trabalhar. Pô, top 10. Vambora. Trabalhar. Yep, bora. Dá mais cinco. 1, 2, 3, 4, feito. Itália!
próximo eu vou fazer só um drop set. Agora vai ser duas séries, estímulo, uma série, drop set. Agora é mais pra pompear, pra gente comer, puxar e manter o músculo cheio. Nada de loucura agora. Agora é o verdadeiro treino fofo. Qual for a dificuldade, você vai buscar. Vai buscar. Prometo. Tá bom? Buscar. Tá fraco, tá debilitado, tá sentindo um pouco gripado. Não, todo mundo vai ter dificuldades, todo mundo vai sofrer nessa meta final. A imunidade dele vai cair, mas todo mundo também vai cair. Dê por onde der, a gente vai ter o fim, vamos buscar. Dê por onde der, vamos lutar. Não quer representar o Brasil, não quer representar ele mesmo. Então vai até o fim, vai até o fim. Estarei com ele a todos os passos. Vamos brigar para entrar aqui ao top 10. Vamos brigar. Colombia. Ah, ¿yo puedo tomar una foto contigo? Sí. Muchas gracias. Obrigado. ¿Cómo se pone like this? ¿Cómo se pone like this? ¿Cómo se pone like men's. Ele quer uma pose de men's. Increíble, más grande en persona. El mercado brasileño ahorita es el mejor de Latinoamérica. Es la meca del culturismo en Latinoamérica. Y nosotros desde Colombia los miramos mucho. La zanca. Aqui, cara nova. Os caras estão gostando muito do Edivan aqui nos Estados Unidos, ó. Tá impressionado geral. Ó, aqui, ó. Até pessoas comuns nos Estados Unidos são apaixonadas pelo fisiculturismo. Aqui eles veem o fisiculturismo como um trabalho duro, alguém esforçado, alguém que trabalhou para chegar num físico assim. Aqui eles admiram muito. Thank you.
have a look. How he's coming? Just quick, and go train. I can see his hands already, man. He's making me feel bad. You make everyone want to go home. Yeah, exactly. Yeah, I know. He does that. Fucking hell, bro. You see his skin? He shaved off his hair. It's a wrap. It's a wrap. Yeah. Eu vi só, quando você só de pilar, já acabou o campeonato. Yeah. Você tá sinistro. Yeah, vira de costas aí. Yeah. You know, hair is like cover up things, yeah? That's what you call hallelujah. Hallelujah! That's what you say hallelujah, ou salam aleikum. Let's get up, yeah? Isso, hallelujah, tipo, isso é que você chama sinistro. It looks shredded, huh? He looks cooked, like bro, baked, like he's ready. He's ready. Go train. Go have yourself. Stay home, that's the best time to stay. He comes from nowhere, he did not nothing, he had to train at home with this lifting his missus. That's how he started. Yeah, that's how he grew. Lift his missus at home, training. Stones as well, and lifting stones. He literally comes from a poor place in Brazil, he's trained by himself with his missus. That's why everyone knows him in Brazil, but comes from nothing and turn into become an Olympia now. Tell him, I like stories like that because everybody's got a story, right? Yeah. But where he is now, obviously he's not lifting stones anymore, right? Yeah. No, so he's not. Full circle. Yeah. And I'm sure a lot of people are looking at him with the same inspiration. Yeah. Because they might be doing the same thing now and looking at him and be like, he done it, I can do it. Você agora fica uma inspiração para muitas pessoas. De onde é que você saiu e onde é que você está agora? Agora você inspira muitas pessoas. Você fez e agora você está no Olímpico. Ó, normal. Parabéns. Grande condição. Very good, very good. And I can see your faces. Yes. From here down it's shredded. It's nice. Yes. Good. Thanks. Welcome to the gym. Welcome to my home. Thanks. I can make a fix. Of course, yes. You got it. This one here. Yes. Good. After I wanna you see me. Okay. If you can. Today I have to leave now. In fact, I should have left 1 hour ago. Yes. My wife said, "Where are you?" Eu chego agora porque ele já devia ter ido embora. Mas pode marcar para outro dia. Tomorrow, Tuesday, Wednesday. Amanhã ou terça. Yeah. I'm here at the gym around about 9:30 to about 3. Às 9 da manhã até às 3 da tarde. But I'll be in my office. Ele vai estar no escritório, eu levo você lá. Fechou. And he'll be here. He'll be here too. So tell him, so you speak Portuguese a little bit, right? Okay, so tell him, when you see him, tell him to come and see me because everybody's coming to try to find me. Yeah. So he'll be like, he'll be on. Come again. Quando você chegar, eu vou levar você no Flex, o Flex avaliar o seu shape. Tá bom? I'm looking forward to seeing you, bro. I can see that he's good. I can see he suffered. Eu consigo ver que você sofreu para fazer dieta, o Flex era assim também. I know that look. Ele já sabe o visual só pela cara. It's a lot of sleepless nights. Yes, muitas noites sem sono. A lot of, because you have no fat on your ass. You sit down, it's like, oh, fuck ass. Right? Am I wrong? Yes. Okay. Pleasure to meet you, bro. Thanks for your time. Appreciate it. Everyone knows you. Nice. After this weekend, everybody's gonna know you. Yes. Ele tava com a Aceto no telefone. Aí perguntou se o Aceto conhecia o Felipe. O Aceto falou que é claro que não conhecia o Felipe. E todo mundo tá conhecendo. Let's see it. Vamos lá, mano. Quadril para trás. Can he bring his feet slightly closer together? Yeah. Yes. Bigger. Yes. Tell him, the bigger he lifts his chest, the smaller the waist gets. So always, stay here. And you get tired and you do this. No, always stay up. That's crazy. Oh, perfect. Quarter turn. Damn. Okay.
one thing, tell him to remember, is his knee, you want it pointed back. Now we see the whole leg. If the leg is pointing towards the judges, we don't see the side of the leg. So when you do your quarter turn, turn too much, like this. Ao contrário de ontem. É, verdade, já parece duas vezes. Mas ao contrário de ontem. You have this pointed back here. Yes. Aponta o pé para dentro. Now we see the whole side of the leg. I like this. Straighten this. Right there. That's it. Stand up straight a little more. Beautiful. How's that look? Aggressive. Yes. You can pull this back more. Right there. Stay right there. Don't move. How's that? That's beautiful. I don't like this. It throws off the symmetry because this arm's here. You want the arms in the same spot, so the hands are in the same spot. Yes. Not like this. Yes. All right. So this looks more natural. Just boom. Como é simétrico, mais natural, yeah. Falando negócio. Here, boom, quarter turn, boom. Yeah. Put it down. Just like that. And turn this. Yep. Does that look better? For sure. And lock that glute. Perfect. Quarter turn. How about a little glute turn? Yes. Like you're pulling the floor. You're pulling the floor back. Boy, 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 jumps back. Lock this in, lock this in. I'll watch. Alright? Try this. You see the difference? All this? If he's just here, we don't see that. When he does this, boom. See the difference? Yeah. Keep that up. Keep that chest up. All this. Yes. So you, first thing you do, lock everything in. Tell him to lock the glutes. Lock. Yes. The whole time. Beautiful. Quarter turn. Yes. Look at that. That's crazy. That is crazy. Quarter a turn. Agora peito para cima. Peito para cima. Queixo para cima. Para cima, queixo para cima. Quarter a turn. De novo. Tira de novo. What do you think about Felipe in Olympia? I'd never seen him before, so he fucked up all my predictions. Okay. So, I think he could win. Okay. That he's that good. Really? There's a certain level of condition, muscularity, balance, that it's... Razor sharp. Razor sharp. Not yet. But yeah, but fuck, look at this. He's hard. And he's bigger than I thought. Yeah. Isso, muito feliz que você tá melhor agora. Vamos pra cima. Vamos pra cima, pô. Pra cima. Mais um. Vamos nessa. Mais um, é isso aí, mano. Vai treinar? Vai treinar agora? Ah, então, vamos ver o que eu nos espera aí, né? Tem que treinar, pô. Chegar treinar, aqui na Tecnoserve tem que treinar. Tá maluco. Isso aí, mano. Bom te ver, viu? Obrigado, viu, mano? Obrigado. Valeu, Renato. Moracha cheio de moral hoje. Todo mundo impressionado com a condição, com o shape de todos eles. O Flex quer avaliar o shape do Moraes amanhã. Então, se preparem para o próximo vídeo, vai ter avaliação do shape. Flex Luiz, 7 vezes campeão Mister Olímpia, avaliando o Moraes. Então, se preparem para isso. E a time toda está a brilhar dentro dos Estados Unidos para vocês verem como todos os atletas são valorizados aqui, onde o bodybuilding nasceu. Então,
Estão todos parabéns, mas o trabalho não acabou, vamos continuar a trabalhar. É só o começo de coisas boas que vão para vir. Vamos aí? E assim, eu quero agradecer principalmente todo esse grupo aqui que está fazendo o possível para dar todo o suporte para a gente. E isso é muito importante para o atleta, principalmente na reta final. Na reta final, o atleta ficou muito debilitado, ele... Assim, é aquela coisa. Só quem realmente é atleta sabe o que a gente passa e as nossas necessidades. Então, todos aqui, eles estão fazendo o possível para que a gente possa fazer a melhor preparação possível. Estamos forte na competição do time. Assim, pô, no meu caso, em especial, claro, ao Rude Boy, que desde que eu cheguei aqui, eu conversei com ele, expliquei toda a situação da minha preparação em si, e ele se propôs agora, tipo, nesses 10 dias que a gente tem, né, de quando a gente chegou até o campeonato, a me ajudar com todos os detalhes. E assim, desde que a gente começou com todo esse trabalho, todo essa, o olhar clínico que ele tem, eu senti uma melhora absurda no meu físico vem respondendo dia após dia cada vez melhor. Então assim, eu tenho certeza que eu vou apresentar o melhor físico naquele palco, independente de resultado. Eu já sou muito grato só de estar aqui, porque é aquela coisa, a gente saiu de... Praticamente todo mundo aqui saiu do nada, conquistou o que a gente conquistou, e hoje a gente tá aqui em Las Vegas, é algo que, pô, a gente só tem a agradecer realmente. Então é isso. Quero agradecer a todos também que estão assistindo, estão acompanhando, estão mandando energias positivas. Isso faz muita diferença nessa reta final de preparação. Ah, o que falar, né, cara? Pra mim é a realização de um sonho, como eu já falei outras vezes aqui, né? Tipo, foram 10 anos da minha vida dedicado a bodybuilding, e hoje poder estar aqui na Dragon's Lair, né? Tá vivendo esse ambiente todo assim diferenciado, que era tipo coisa que há não muito tempo atrás era, eu só via pelo YouTube, pela rede social, entendeu? Então, tipo assim, tá aqui, tá sendo uma coisa muito, muito fantástica. Tá se concretizando, né? Exato. É um sonho que tá se realizando. Então, tipo, toda essa moral que os caras estão dando, a cultura do esporte aqui, que é muito diferente, não só aqui nas academias, mas na rua mesmo, o jeito que as pessoas te tratam. Até no supermercado, né? Exato. Tipo, a galera gosta mesmo, acha legal, entendeu? Então, tipo assim, tá sendo, tipo... Parece que eu tô sonhando mesmo, nem parece que é real, de tão louco que tá aqui o negócio. E vai ter muito mais novidade. Continua acompanhando aí no canal da Integral, que vai ter muita coisa rolando essa semana. Queria fazer um agradecimento em especial à Darkness Integral Médica, que com certeza sem eles nada disso que eu tô vivendo hoje seria possível. Então, um agradecimento especial. E é isso aí, continua acompanhando. Se gostou do vídeo, curte, comenta e compartilha. É isso aí. E a saga Olímpia continua, tem vídeo novo todos os dias. E aqui, gente, acontece, é uma surpresa, é um time, é o que está acontecendo o tempo todo. Os atletas, atletas internacionais, então fiquem acompanhando, que cada dia vai ter uma surpresa nova nos vídeos, hein?